Senhor, Pai. Engraçado que a gente só se interessa com pessoas de outro lugar. Bom dia, povo. Bom dia, povo. Letícia Bianchini. Bom dia. Acorda para cuspir, galera. Que preguiça. Que preguiça. Tá fazendo algum esporte, Bianchini? Tá fazendo o que da vida? Esporte? Trabalhar na roça conta? Conta, uai. Tá matando muito porco? Ajuda. Ajuda. Não, ajuda. Eu só não tenho coragem de derrubar na hora lá. Mas eu ajudo a sangrar. Só dar uma machadada ainda que não consigo ainda. Nossa, mas é porque deve dar uma dó, né? Dá, mas vou fazer o quê? Nasceu pra moer, né? Já ouviu um ditado da roça que quando a gente mata porco com dó, o bicho não morre? Rapaz, não, mas tem porco aqui, bicho, que tem vezes que você dá uma, duas, três, não morre, não. O porco não cai no chão de jeito nenhum. Aí os caras entram pra bater mais ainda. Poca a cabeça quase dele todinha aqui, o crânio. Não, os mais velhos dizem que quando você vai matar porco, se tiver alguém com dó, o porco não morre. Que ele absorve a dó e fica mais forte e tal. É sério, já ouvi muito isso. Nunca aconteceu aqui na Ah, mas Graçadão, você mesmo tipo. falou que tem porco que às vezes não. Ah, mas é porque igual, é porco mais antigo, igual porco, assim, de que depois de parir 10, 11 vezes, assim, que já tem uns 4, 5 anos, ela pega e é descartada. Aí é mais difícil de morrer mesmo. Entendi. Entendi. Nossa, eu lembro que na roça matava com faca ainda, né? Ia lá no coração para sangrar. E aí Ainda a avó não deixava hoje. ninguém ver, porque senão, se criança visse, o porco não morria. Não, que na grande é desse jeito ainda. Derruba, dá uma machadada na cabeça, aí ele começa a tremer lá, aí o pessoal vai lá e bate a faca aqui no coração, sangra ele e acabou. É, mas. Mas pergunta seu pai essa questão aí, que você vai ver que se criança vê com dó, o bicho não morre. É coisa de roça, né? Mas. É da dó dos bichinhos. Gustavo, cadê você, nadador? Gustavo. Edinho, Edinho. Ah. Olha aqui os passarinhos. O ninho deles ali, tá vendo? O morcego branco que você falou? Não, né? O passarinho, cara. Ah, tô vendo, tô vendo, tô vendo. Olha o filhotinho. Que bonito, parece que é duas rolinhas, isso? Sei lá que peste é isso. Parece duas rolinhas. Sei não o que é. Fizeram ninho aqui em casa. Você sabe que final de semana passado agora eu fui tentar andar de wakeboard, né? Quebrei a cara toda de novo. Minha nossa. Aí eu comprei uma boia. Não tem essas A boias boia. que você puxa? A A gente boia é tem. A gente massa. não, né? A gente pega a boia do vizinho, mas é top, tá, porra? Não, a boia é massa. Adorei a ideia da boia. Cadê? Ô, gente, vocês têm notícia da Ana que sumiu? Ô Gustavo, cadê a Ana? Ela fica com você direto? Tá doido.
Não, não é fica de namorar, é fica de festa. Sei não. Ela deve estar querendo ver aula, não. Estranho. Bárbara tá aí. Beatriz, Flores, Letícia, Luana Bonita, Bárbara. Não, a Peroba não tá. Vai o povo. Galera, das questões de bactérias da aula passada, que nós tínhamos discutido, do botox, alguma coisa do gênero, vocês pesquisaram, viram alguma coisa, querem falar? Gustavo, viu alguma coisa aí do botox? Eu faltei a última aula. Mas botox, o que você entende de botox? Negócio no rosto. É, do rosto, isso aí. E o que que é, você sabe? É alguma coisa que bota pro rosto ficar esticado, né? É, mas você sabia que é uma bactéria? Não. É uma bactéria. Sabia, não? Lembra aí comigo, gente, aonde que pega botulismo mesmo? Doença botulismo. Foi Bárbara que respondeu, né? Isso, Bárbara. Alimento. Latas de alimento. Isso aí. Alimentos enlatados. Show de bola. Alimento enlatado do supermercado. É o foco para a transmissão dessas doenças. Isso aí. Falando em doenças bacterianas, vamos falar aqui de algumas. Pneumonia. Todas as doenças aqui são causadas por bactéria. Lembra que quando a gente fala em qualquer doença bacteriana, as doenças são tratadas com antibiótico. Lembra que antibiótico... Deixa eu apagar isso. Lembra que antibiótico é só para bactéria. Então, o Gustavo está com gripe. Gripe é vírus. Não pode dar antibiótico, não vai funcionar. Lembra que a base do antibiótico é penicilina. Penicilina. Que vai matar só a bactéria. Podem ter outras substâncias? Podem. Mas é só para bactéria. E aí, ó, eu vou ter pneumonia. Geralmente, quem tem pneumonia vai ter problema no pulmão, vocês já devem ter ouvido. E quando tosse, é normal sair sangue na tosse. Vocês já devem ter visto em filme que a pessoa tosse e olha no É o e tá vermelho. Tá olhando o papel e tá vermelho. Então, ó, a pessoa vai ter febre, mal-estar, tosse com sangue e muito cansaço. É porque o oxigênio não tá circulando direito pelos pulmões. Meningite. Lembra que eu pedi para vocês lerem sobre a meningite, eu dei uma estrelinha para ela, que eu falei que talvez ela caia no Enem, por causa desse monte de famoso que está pegando meningite. A meninge é essa pelinha aqui, ó. Ó, esse é o cérebro, isso aqui é a cabeça do Gustavo. Essa pele, ó, que é meninge, ó. Tá vendo a pelinha? Essa pele é meninge. Se a bactéria entrar e se alojar nessa pele, a gente fala que a pessoa tem meningite. Meningite. Porque a meninge fica infeccionada. Vai causar febre, dor de cabeça, nuca extremamente rígida e vômito em jato. Porque quando a pessoa vomita, vem longe. Vômito bem com pressão. Tá? E mata. Meningite é uma doença que mata. Agora, gente, olha esse desenho que fantástico, né? Da meninge. Como que eles abriram bonitinho o cérebro para mostrar uma meninge, ó. Muito bem feito esse desenho. Desenho não, esse corte. Coqueluche.
a campanha de coqueluche é dada por vacinação de coxinha. Ela é dada por vacinação de coxinha. Geralmente, todos vocês já devem ter tomado a coqueluche. O que que caracteriza a coqueluche ou chamada de tosse comprida? A pessoa não para de tossir, só que é uma tosse seca. É quando a pessoa tosse, não tem catarro, não tem secreção, não tem nada. Ela só tosse. Ela só tosse. Não sai nenhuma secreção da coqueluche. É diferente das outras. Por exemplo, você está gripado, quem está gripado tosse, sai catarro, sai saliva. Quem tem pneumonia, sai sangue. A coqueluche não. É só uma tosse frequente e seca. Disenteria. Pelo desenho, vocês já entenderam o que é disenteria, né? Imagina alguém fazendo isso. Imagina a cena. A infecção intestinal, dor no abdômen, diarreia com sangue e vômito. Daqui a pouco eu vou falar da salmonela. Deixa eu só diferenciar aqui com vocês. Tanto a disenteria quanto a salmonela, elas causam diarreia. Elas causam diarreia. A diferença é que a disenteria tem sangue. Sangue. A salmonela não sangra. Só que por que eu vou juntar as duas aqui? As duas, geralmente, elas vêm do contato com o alimento. Alguém sabe me dizer qual é o alimento mais comum que causa, que tem salmonela? Onde que a salmonela mais vive? Ovo. Ovo. Perfeito. Você quer falar de diarreia, é ovo. Ovo. Fato. E aí, eu não sei se a mãe de vocês já falou pra vocês isso, né? Tal. Você tá viajando. Por exemplo, a gente tá de carro indo pra Bahia. Aí você para numa churrascaria de beira de estrada. Você, em hipótese nenhuma, pode comer ovo. Nenhuma hipótese. Sair de uma festa. Aqui na exposição. Não coma ovo. Não coma ovo. Em hipótese nenhuma. Porque é muito rico em salmonela. Ô Edinho, mas quem vai comer ovo? Ninguém come ovo em festa. Só que quando a gente fala ovo, você não tem que comer ovo frito. Tem os derivados do ovo. Me dá exemplo. Por exemplo, na parada aí no Bahia. Tô indo pra Bahia, pra ir numa churrascaria. Aonde que o ovo tá? O que que geralmente tem nessas paradas? Maionese. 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 Exatamente. Salada de maionese. Você não pode comer salada de maionese. Em hipótese nenhuma, nenhuma. Senão você vai ficar com diarreia. É comum isso. Porque aquilo fica de um dia para o outro lá rodando. Você saiu de uma festa. Para você comer maionese, você tem que confiar muito no trailer. Ah, eu quero ir lá no Bocas Lancha, no Glória, no Good, sei lá, e vou comer uma maionese temperada porque eu gosto. Mas é um local que você já conhece. Agora, essas barraquinhas de beira de exposição, você não pode querer comer a maionese da pessoa. Não tem esses sanduíche com salsichinha no meio? Tem uns que ele ainda coloca o ovo cozido. Cara, não come, não come. Deleta o ovo. Não come. É rico em salmonela. Alguém de vocês já ficou doente com isso? Já comeu e acabou vomitando, passando mal ou diarreia? Já. Só o Gabriel? Isso. Essas vans que vêm de cachorro quente. Isso, essas vans e esse lanche. Só o Gabriel? Eu conheço uma menina que quase morreu de salmonela. Nossa, que infecção que deu, hein? Foi brava, ela foi pro hospital, ela ficou uma semana internada. Nó. Aí eu tenho muito medo, porque ela conta a história. Jesus. Mas eu, quando eu era mais assim, novinho, né?
uns 50 anos atrás, já aconteceu de ter festa aqui na exposição e no outro dia tem umas 40, 50 pessoas no hospital com salmonela. Aí, quando o médico vai pesquisar, todo mundo pegou a mesma barraca no mesmo cachorro-quente. Barra quente, cachorro-quente? Maionese podre. É, eu já fiquei internado por causa disso aí. E você sabe onde você pegou? Sei. Foi lanche também, de algum lugar? Não, tá ligado? Tem tempo isso. Nossa, tem tempo pra caralho. Aí, minha família, a gente foi comer lá no... Tá ligado ali onde... Pô, onde mora a Maísa, velho. Não lembro o nome do lugar lá. As meninas sabem, velho. Onde mora a Maísa que estudou com a gente? Glória. Não, não foi em Glória, não. Foi do lado do Glória. Não é, é... que tem lá. Eu sei. Em frente ao Glória. É o ali, da... ali, entendeu? Aí a gente foi lá, comeu. Minha mãe passou mal no mesmo dia. Aí eu não passei mal, não. Nem eu, nem minha irmã. Meu pai também passou... Não sei se meu pai passou mal, mas se passou mal minha mãe. Aí no outro dia começou eu e minha irmã passar mal. Aí a gente, tipo assim, acha que era aquele lugar, que a gente foi só naquele lugar, entendeu? E tinha maionese temperada, sabe? Aquela maionese com batata, que a gente tem assim. É, essa daí mesmo que é o caixão. Essa que é o perigo. Rapaz, aí a gente ficou, acho que eu fiquei 2 dias internado. Foi foda. Feito. E é foda. Não é, não é bom não ficar internado por causa disso. Eu nunca fiquei internado, não. Só deu problema pra ir no banheiro mesmo. Edinho. Se juntar, tipo assim, os dias que eu já fiquei em hospital, acho que dá mais de um mês, velho. Eita, mas você nasceu com tanto defeito já, assim, né? Mano, quando eu quebrei o braço, eu fiquei internado, acho que foi 8 dias. Vamos lá, já quebrou. Vamos lá, primeiro. Quebrou o braço. Aí eu fiquei internado por causa de esse negócio de salmonela aí. Eu fiquei mais uns 2. Infecção. Aí teve uma vez que eu não lembro não o que aconteceu comigo. Eu fiquei internado mais uns 4 dias. Porque eu não sei o que aconteceu. Eu fiz uma cirurgia lá, eu fiquei internado 4 dias. Rapaz, eu só tô... Ai, ai. Só tô descalifrado, doido. Ainda bem que você é magro, é fácil de carregar pro hospital, né? Imagina se fosse gordo. Então. Tá bem. Vamos lá. Agora a gente começa a entrar no grupo das salmonelas. Só que a salmonela, ela não é só no ovo. O ovo é a salmonela intestinal. Existe uma salmonela chamada tife, que causa a febre tifoide. O nome tife. O que é febre tifoide ou salmonela da tife? É uma salmonela que não é transmitida pelo ovo, é transmitida pela mosca doméstica. A mosca que tem em casa. A mosca doméstica. O que, que ela vai causar? Muita febre. Olha isso aqui, gente, é uma piada, né? O cooler de computador. Muita febre, dor de cabeça, fadiga, taquicardia, hemorragia nasal, diarreia, vômito, blá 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 blá. Quem transmite essa salmonela é a mosquinha. Que é uma outra coisa que a mãe de vocês também deve ficar preocupada quando na casa tem mosca. Ou vai comprar, vai na feira, vai comprar um alimento que tem mosca na comida. Enfim, a mãe de vocês deve dizer que não pode ter mosca dentro de casa, não pode comer comida onde mosca pousa. A doença que a mosca transmite é a febre tifoide. Eu acredito que vocês não devam ter pego febre tifoide, não é tão comum. Até porque a gente tem uma higiene, né, melhor. Mas vocês já ouviram essa questão da mosca? De não poder ter em casa, de tomar cuidado? Nunca ouvi. Sim. Luana, sua mãe nunca falou de mosca? Tipo assim, não pode, cuidado com a mosca, espanta a mosca? Não. Só é. Que tem nojo mesmo. Só que e tem aí, nojo. E aí, tipo assim... Na feira tem o alimento, aí tem mosca. Aí se lavar só é o suficiente? Lavar não. Você tem que descascar o alimento, tirar a parte... exterior? Exterior dele. E se lavar com que boa? Deixar de molho? Você só tá lavando a casca. A mosca já pode ter injetado a salmonela. Ai, que horror. A mosca já pode ter injetado.
Tétano. Tétano é uma coisa mais comum de, a gente, de nós ouvirmos, né? Tem que tomar vacina antitetânica. O que, que a gente entende muito do tétano? Quando você se corta. Vocês já devem ter ouvido isso. Você se cortou com alguma coisa com ferro, metal. Aí tem que tomar cuidado para não pegar tétano. Já ouviram essa coisa? Já, com o enferrujado. Já. Exato. Olha, o Prob entrou na sala. Não, eu entrei faz um tempo já, professor. Que bom. Quando você se corta com alguma coisa metálica, um prego enferrujado, sei lá o quê, a chance é do tétano. Por quê? O Clostridium, que é a bactéria do tétano, ela fica no ferro. Só que essa bactéria é anaeróbica ou obrigatória. Vamos lembrar da aula passada. Ela não usa oxigênio, ela é anaeróbica e ela não pode ficar em contato com o oxigênio. Além de não usar, ela não pode ter contato com o oxigênio. Então, o que, que acontece? Quando a pessoa é cortada com metal, a primeira medida de profilaxia é colocar água oxigenada. Lembra que a água oxigenada ela vai oxigenar o local todinho. E aí pode matar essa bactéria. Eu, como sou biólogo, a gente toma vacina de tétano a cada 5 anos, porque animais silvestres, eles também têm tétano na garra deles. Se você levar uma cortada de uma preguiça, é tétano também. Então, quem tem roça, se algum animal selvagem, um gato do mato, uma preguiça, sei lá, algum animal te der uma dentada ou te der uma unhada, há muita chance de você ter tétano, adquirir tétano. Não é só pelo ferro. Tuberculose. O bacilo de Koch. Tosse constante, sangramento na tosse, suores noturnos, emagrecimento e indisposição. Tuberculose, ela é muito, muito parecida, se você voltar aqui atrás, com a pneumonia. Às vezes, o diagnóstico médico até confunde tuberculose com pneumonia. Qual vai ser a diferença? Esse suor noturno. É a única característica que é da tuberculose. Caso contrário, você confunde. Porque as duas são do pulmão. Ó, a pessoa tossindo com sangue no lenço. Cólera. Edinho, como que pega, adquire, sei lá, tuberculose? Tanto tuberculose ou a pneumonia, é ar. Por isso que eu falei no início da aula que antigamente quem tinha tuberculose ou pneumonia na casa não podia ficar na casa. Eles construíam um quartinho no fundo do lote para a pessoa morar lá até morrer. Porque não tinha cura. Quando eu digo ar, contato direto também transmite. O que é contato direto? A pessoa tossiu esse guardanapo aqui, você pegou o guardanapo da pessoa. Você também vai ficar contaminado, claro. Ô, gente, pode falar. Então, tipo assim, aqui em casa minha mãe tem asma. Aí, se eu pego tuberculose ou pneumonia, eu tenho que ficar distante dela. É, mas hoje tem tratamento. Ah. Hoje tem tratamento. Antes mas que a pessoa morria. Mesmo tendo tratamento, eu tenho que ficar distante dela? De um período de tratamento, sim. Mas e depois do tratamento? Já não acabou? Não, você tá tratada, você tá curada. Qual o problema? Nenhum. É igual o Covid. São 14 dias o tratamento. Depois acabou, você tá curado. Entendi. Meninos, e falando em guardanapo, olha só. Tem uma coisa engraçada que antigamente se usava lenço. Ah, já viram? Tem filme antigo que os homens tinham no paletó um lenço?
para quando alguém fosse tossir, você dá o lenço para a pessoa? Gente, sai fora disso, hein? Pelo amor de Deus, todo lenço tem que ser descartável. Não existe lenço de pano. Sai fora. Quando você tosse, você tá botando toda a bactéria no lenço. Você tem que amassar e jogar fora. Você não pode tossir, pegar o lenço, guardar no bolso, para depois, quando você tossir, pegar o lenço de volta. O mesmo lenço. Não existe lenço de papel, de pano, pano. Sai fora. Quer dizer, existe, né? Não é para usar. Todo lenço é descartável. Você tossiu, lixo. Tossiu, lixo. Senão você não vai ficar curado nunca. E antigamente usava-se pano. Lenço de pano. Que ideia, Jerico. Cólera. Cólera, você pega muito na questão do esgoto. Esgoto. Quando chove, o esgoto inunda. Okay? O que a cólera causa? Vômito, diarreia, desidratação severa. A pessoa fica muito desidratada. Tá? Em Linhares, existe foco de cólera. Quando inunda, o HGL recebe pessoas com cólera. Geralmente, o sintoma mais comum é vômito. O botulismo, nós já falamos. Só lembrando da questão da lata de alimento. Lembra sempre da latinha. Se a latinha estiver amassada ou estufada, você não pode comprar o alimento. Ele tem que ser descartado. Que é onde o botulismo mais se desenvolve. Nós temos a hanseníase, que eu acho que de todas as doenças bacterianas é a mais comum. E a mais, digamos assim, famosa, porque antigamente era lepra, né? A Bíblia fala da lepra. Olha, a gente tem uma bactéria bíblica. Uma bactéria bíblica. Na hanseníase, você vai ter o aparecimento de manchas na pele, e essas manchas, elas vão começar a causar deformidade. E a pessoa perde toda a sensibilidade no local. Se você pegar uma pessoa que tem lepra, igual esse cara aqui, com a mão, sei lá, e você furar a mão dele, ele não sente dor. Vai sentir muito pouca dor. A lepra, ela vai comendo, a lepra, ela vai consumindo o órgão e vai fazendo com que você não sinta dor nenhuma. É, lá na Bíblia, como a lepra, ela é muito citada como castigo de Deus, as pessoas tendem a achar que Deus, né, solta a lepra para castigar as pessoas, aquela coisa toda, porque não tinha cura. Reis pegavam lepra. Reis pegavam lepra. Reis pegavam lepra. Existem relatos que, se você quisesse acabar com uma família, tipo assim, você tem a família Silva. E aí você é da família Coelho. Sei lá, né? Tô supondo. Aí você odeia a família Silva. E o que se fazia antigamente? Você pegava alguém que tinha lepra, tipo esse cara aqui, sei lá. Aí você mandava ele comprar presentes para a filha da família Silva, tipo boneca, carrinhos. Aí esse cara com lepra, ele pegava nesses brinquedos, todos. E aí você depois pedia alguém para ir lá e distribuir para a família Silva, dar de presente. Você contaminava a família todinha. Aí pegava-se muito em brinquedo, te entenderam a lógica? Tipo assim, brinquedos, carrinhos, bonequinhas. Aí você contaminava os filhos contaminavam o pai, a família toda ficava leprosa. Olha que coisa. Reis pegavam isso. Tem um filme muito legal das Cruzadas. Acho que o nome do filme é As Cruzadas mesmo, inclusive. Onde o rei, né, de Jerusalém tá com lepra. Ele usa uma máscara metálica. E ele morre de lepra. Eu lembro desse filme. Quando tira a máscara dele, o rosto dele tá todo deformado já da lepra. Então era uma coisa que atacava desde o mendigo até o rei. Ninguém se livrava da lepra. E aí tiveram que mudar de nome, né? Hoje é hanseníase, para não ter esse abalo tão forte. Alguém já viu alguma coisa aí sobre lepra? Sei lá. Alguém na família teve?
A não ser nos filmes e na Bíblia, nunca. As mães, geralmente, têm muito medo de cachorro, né? Porque tem cachorro leproso. Tem cachorro com lepra? A lepra não ataca só ser humano, também pode atacar cachorro. Quando tem cachorro de rua, geralmente, né, os mais velhos olham antes de pegar, dar comidinha, alguma coisa do gênero, porque tem muito cachorro com lepra no meio da rua. Olha alguns casos de atuação da hanseníase. Olha esse último caso. Como que evoluiu a hanseníase? Tenso, né? Vamos lá. Sífilis. Agora a gente já entra em DST, né? Sífilis. Ela começa com o aparecimento de uma pequena ferida pelo pênis na vagina. Não sei se vocês conseguem observar aqui, ó, na vagina ou aqui, ó, no pênis. Ela começa com uma pequena infecção na vagina ou no pênis. Pode chegar no reto ou na boca? Pode, dependendo do tipo de sexo que a pessoa desenvolve. Né? Não preciso nem explicar para vocês como que chega no reto ou na boca sexual, mas enfim. Mas inicialmente é nos órgãos. Okay? E aí o que vai acontecer? Essa doença, ela se alastra para o sistema nervoso e ela só vai se expandindo. Ela só vai aumentando. Essa infecção, ela vai se espalhando o corpo afora. Aí, como que vai parar, por exemplo, na mão, e no pé, na mão da pessoa? A pessoa coloca a mão e não lava depois. Coloca a mão ou no pênis ou na vagina e não lava. Ela coloca a mão no pé, só vai espalhando. Sífilis, além de uma DST, é uma doença extremamente proliférica, né? Porque ela se espalha, assim, muito. Ela se prolifera muito rápido. Porque é pelo contato direto. Aí nós temos a gonorreia, que tanto o menino quanto a menina, elas vão ter uma secreção, tá, muito séria no órgão sexual. Essa secreção, quando a pessoa vai mijar, urinar, geralmente vai arder muito. Então, você sabe que a pessoa tem gonorreia, na verdade, a pessoa sabe, que quando ela for urinar, quando a urina passa pela uretra, ela vai arder demais. Okay? Se a menina tiver gonorreia parecida com a rubéola e for ter filho, o bebê nasce cego. A rubéola e a gonorreia, elas têm a mesma ação no olho da criança. A diferença é que a rubéola é assintomática. Não dá para saber. Por isso as pessoas focam mais na rubéola. A gonorreia já é mais fácil ver. O médico, se for fazer parto normal, ele consegue identificar se a mulher está com gonorreia. Então é uma coisa mais fácil de identificar, diferente da rubéola. Só que a ação sobre o bebê é o mesmo, tanto da rubéola quanto da gonorreia. Leptospirose. Lembra que a leptospirose também é grudada com cólera. São doenças bem próximas. As duas vêm do esgoto, da inundação, né? As duas estão ligadas a esgoto. A diferença é que, como eu tinha dito lá atrás, a cólera, o foco dela é a desidratação. A pessoa fica muito desidratada. Muito. Aí tem diarreia.
aquela coisa toda. Já a leptospirose, ela não trabalha com desidratação. Ela trabalha com o quê? Febre, aí a pessoa vai ter calafrio, dor na articulação, anemia e icterícia. Lembra que icterícia é quando a pessoa fica amarela. Icterícia, né, que a nossa fala. A pessoa fica amarela. É muito comum você ter surto de leptospirose quando as ruas ficam inundadas, que o esgoto sobe. O esgoto sobe, né, traz a água toda para cima. E aí é mais comum você ter um surto. A leptospirose, ela também diferencia um pouco da cólera. Por quê? A cólera é de forma indireta. É esgoto e água. A leptospirose pode ser feita de forma direta pela urina de ratos. Os ratos que vivem no esgoto, eles também podem transmitir leptospirose. O que que acontece? O rato vive no esgoto. Ele se contamina com a leptospirose, aí ele sobe à sua casa, por exemplo. Aí o rato está lá no quintal do Murilo. O rato vai mijar uma hora. Quando esse rato mijar, a urina dele pode estar transmitindo leptospirose. Aí o Murilo pode pegar leptospirose sem que a casa dele tenha sido inundada pela chuva. Entendeu? Se a casa foi inundada, você pode pegar leptospirose de forma indireta, igual cólera. Agora, você pode não ter a casa inundada e pegar leptospirose porque algum rato do esgoto mijou na sua casa. Então, os ratos, eles conseguem transmitir essa leptospirose através da urina. Entenderam a sacada? Difteria ou croup? Difteria também quase ninguém tem, porque todo bebê é vacinado com difteria. Já nasce, já dá gotinha de difteria para o bebê, da vacinação. Okay? Mas o que seria essa bactéria? Ela ataca a laringe da pessoa aqui, e a pessoa não consegue respirar, morre de asfixia. A pessoa morre de asfixia, não consegue respirar. Aí geralmente vacina o bebê para que ele não morra, né? Imagina um bebê morrendo engasgado, todo infeccionado. Febre maculosa. Contato com carrapatos infectados, levando a hemorragias e manchas na pele. Febre e dor de cabeça. Em soretama. Tem gente soretama na sala de vocês, né? Há uns 3 anos atrás, tem um surto de febre maculosa. Eu acho que umas 5, 6 pessoas morreram. Morte. Tá? Da onde que vocês acham que o carrapato estava vindo? O carrapato estrela, vocês acham que vinha de onde? Caça de animais da reserva. O pessoal foi lá, começou a pegar tatu, anta, os animais da reserva. Lembra que eu falei que eles podem ter o tétano na unha. E na pele desses animais existe muito carrapato. Então, quando você mata um animal silvestre e leva para sua casa, se na pele dele tiver esse carrapato estrela, que a gente chama, que é um carrapato bem comum, você tá levando febre maculosa para sua casa. Aí teve um surto em Soretama. E umas 5, 6 pessoas morreram. Porque comiam carne de caça. Edinho. Mas... Tipo, esse é o que dá em animal pet? Esse ele carrapato? Pode dar no pet, pode dar em pet, que é a doença do carrapato, que chama. E aí, se no meu cachorro der, aí eu tirei dele. Mas, tipo assim, é só se eu comer esse carrapato ou ele entrar em mim? Ele tem que entrar em você. Ah, tá. Tudo bem. Quando você tira do seu pet, geralmente a gente esmaga com a unha, né? Você mata. Aí não tem problema. Coloca no álcool. É, em algum lugar. Você só não pode deixar ele vivo te picar ou entrar em você. Deus me livre.
Essas pessoas de Soretama, elas pegavam a caça, aí elas limpavam na pia o couro do boi, cortavam a carne, aí a própria carne já estava infectada pelos carrapatos, entendeu? Entendi. E aí, tipo assim, como que seria o certo de limpar a caça? O certo seria nem, né, caçar. Mas eu ia falar, o certo é não comer carne de caça. Mas como que seria para limpar? Então, você tem que... Cadê o Bianchini? Você tem que tirar o couro do animal todo e depois fazer um processo de higienização na carne, que é o que acontece com o boi e o porco. Os nossos porcos e bois que a gente come, não vem de frigorífico? Sim. Eles fazem isso. Mas e quem cria o animal? Não, tipo assim, é pequenos criadores, não tem? Tipo, aí eu tenho uma roça, vou criar. Aí ele tem que vacinar o boi e o porco regularmente contra essa febre. Ah, tá, entendi. Eles, cadê o Bianchini que tá aí? Tem que vacinar direto o porco e o boi. Aí o povo que come caça, ele não tem como lhe tirar o couro da caça na floresta, porque senão o guarda pode pegar ele. Aí o que que eles fazem? Matam o animal e carregam o animal com couro e tudo para dentro de casa, entendeu? Que perigo. Ó, a salmonela, a gente já falou dela, que é a questão do ovo, que causa vômito, né? Aquela coisa toda que eu disse para vocês. A única diferença que eu falei da disenteria é que a salmonela não causa sangramento. Ah, aqui, ó. Outra coisa que eu esqueci de falar da salmonela que eu lembrei. É, o ovo, ele é o principal, o fato. Dá o prêmio pro ovo, a coroinha, a salmonela. Agora, limão, esqueci de falar do limão. Limão, ele também pode transmitir salmonela. Você sabe por que é o perigoso? Vocês estão na idade que daqui a pouco vocês começam a ir na festa. Aí vocês vão na Let's. Aí vai tomar uma tequila. O que que geralmente está em cima do balcão? Um limão cortado. Esquece, tá? Deleta. Joga fora. Ai, Dinho, mas eu quero um limão. Vai lá e convence o cara a cortar um limãozinho na hora e te dá cortado. Você não pode comer limão que está exposto a mais de 3 horas na bancada. E aí, quando você vai numa boate dessa, você nunca sabe quanto tempo que o limão está lá exposto. Você vai saber? Então, o ideal, o limão, ele tem que ser cortado. É igual na casa da gente. Você não pode querer cortar um limão, guardar a banda na geladeira e daí, 2, 3 dias, querer usar a banda que estava na geladeira. Esquece também, joga fora. Limão é barato. Tranquilo? Meninos, nós falamos muito da questão das doenças bacterianas. Só que nós vamos ter que lembrar que somente 10% delas fazem mal. 90% são benéficas. Lembra que a gente tem fermentação, que é feita por bactérias, bactéria livre, robotox. 90% das bactérias são benéficas. Bactérias decompositoras. Não entenda a bactéria como um grupo de seres que está aí só causando doença. É 10% só que faz isso, tá? E quando você quer se livrar das doenças causadas por bactéria, sem sombra de dúvida, higiene, limpar. A gente até fala que a COVID-19 ela veio para fazer com que o ser humano fosse mais higiênico. Para que o ser humano fosse mais higiênico. Eu espero que quando a pandemia passar, a nossa higiene fique melhor. As pessoas usem mais álcool, lavem mais a mão, né? É, enfim, eu espero que o que as pessoas estão aprendendo com a pandemia, elas mantenham. Porque higiene é a melhor prevenção. Não tem como. Saneamento básico, lavar as mãos, quando fizer cocô, tomar banho, essa coisa toda. Perguntas? Tranquilo? Ó, saindo das bactérias, vamos falar um pouco da alga azul. Se você for olhar a célula de uma alga azul, da cianobactéria, ela é parecida com a da bactéria. Tá vendo? O que que vai diferenciar? Ela não tem uma parede celular de peptídeo glucano. A parede celular dela é de base de celulose mesmo.
Ela só está aqui porque ela é unicelulada, ela só tem uma célula e ela é procarionte. Por isso que a bonita está aqui. Ok? Essas algas, elas são autotróficas, elas fazem fotossíntese, nós já sabemos disso. A reprodução delas é igualzinha das bactérias que a gente falou na aula de ontem, tá? É, onde elas fazem geralmente clonagem. E lembra que boa parte das cianobactérias não está no mar. A maioria das cianobactérias estão em árvores. Porque a gente acha que a alga tem que viver na... no mar, né? Alguém sabe me dizer em que estrutura aqui nas árvores está essa alga azul? Qual o nome da estrutura? Aonde que tem alga azul na árvore? Ninguém sabe. Ninguém? Peroba, quer você? Luana? Flores? É o que eu não ouvi. Onde que estão as algas azuis na árvore? No tronco da árvore. Quando você A pega base. uma árvore, você vai no tronco dela, vai ter um monte de mancha colorida. Essas A base. manchas. Falar. A Babi perguntou se é no tronco. Isso. São chamados de líquens. Esses líquens são coloridos: laranja, azul, vermelho, amarelo, cinza. Líquens. Esses líquens é a alga azul mais um fungo. Então, nem toda alga azul está no mar. A gente tem boa parte das algas azuis nas árvores, formando os líquens, que são bioindicadores. Aí essa alga faz fotossíntese ali, no tronco. Tá? Então não acha que é restrito ao oceano, não, isso. Ó, o formatinho dela é bem parecido com as bactérias. E, para terminar hoje, tem essa frase boba que diz, né, que o homem não pode viver sem bactérias, mas as bactérias podem muito bem viver sem o homem. Porque se acontecer qualquer problema no mundo, aconteceu um terremoto, maremoto, um cometa, The Walking Dead, qualquer coisa que você imaginar que o homem seja extinto, as bactérias sobrevivem. Se você tiver que apostar em alguém que vai sobreviver, são as bactérias. Até porque a gente tem aquelas arqueobactérias que vivem dentro de vulcão. Então, imagina se ela não ia viver aqui fora. Tá? Então, as bactérias, elas sobrevivem muito bem em qualquer situação inóspita. Ok? Crianças, por hoje seria isso. Semana, amanhã, eu vou começar a falar dos fungos. Bom resto de semana para vocês e amanhã a gente se vê. Juízo aí, povo. Valeu, tchau, tchau. Tchau.